Umalolo wangikolala du ubheke sengaliwa Umama la ngingingala Umama la ngingingala mina wamsha Umama la ngingingala Umama la ngingingala mina wamsha Umama la ngingingala Kaisho Shambuteka hoje. No mama alucinam. Vahavaki kaiko isom é manje tori nanchanjo. Manca hoje. No mama alucinam. Eu quero falar sobre a nossa festividade daqui da aldeia. Foi muito maravilhoso. Hoje, esse ano, foi mais privilegiado pelo povo branco, principalmente os missionários, professores, pastores e grupo de evangelho, tudo estão aqui. Então eu sou grata a Deus por isso, porque nunca tinha acontecido assim. Toda a vida era coisa do mundo, tomando conta das nossas festividades. É, agora não, agora foi coisa normal, coisa natural, porque nós temos que buscar a Deus primeiro para depois as outras coisas lhe acrescentam, né, para nós. Então, eu estou muito alegre com o Luca, com o irmão Paulo, o irmão Paulo que está aqui. Veio de longe, vieram de longe para compartilhar essa alegria com nós e ele trazer a alegria de Deus para nós também. Foi muito bom o culto dessa noite, foi revivado, cada alma, cada crente que estava triste, abatido, hoje está renovado. E eu sou grato por isso. Jesus Christ has made himself available to us through the cross, and he is more than enough for us tonight. All of you is more than enough for all of me, for every thirst and every need. You satisfy me with your love, and all I have in you is more than enough. Meu nome é Curicalá, eu sou líder daqui desta igreja, da aldeia Barilatã. A gente vai falar da grandeza de Deus, o que Deus tem feito aqui nessa aldeia, nessa região. Primeiro a gente não conhecia o que era Deus, a gente não sabia o que era Deus, que nossa religião era outra religião, que sempre a gente considerou mais poderoso o poder satânico. E aí, com o passar do tempo, né, eu mesmo com o meu milagre que Deus tem feito na minha vida, eu aceitei Jesus Cristo como meu Salvador. E hoje a gente está nesse caminho, né, lutando, levando a mensagem. Primeiro a gente, quando eu falei que a gente não conhecia Deus, e chegou um missionário chamado Roberto Medeiros. Ele ensinou, Deus usando ele ensinou a gente, né, como a gente deve andar no caminho de Deus. E depois ele saiu um pouco, passou um bocado de tempo fora nossa aldeia.
E aí Deus colocou no coração dele para trazer um pastor chamado o pastor Lucas. Lucas Santana, e isso foi em 2004. Aí a gente, né, esse pastor também plantou semente no nosso coração, semente da palavra de Deus. Finalzinho de tarde, né? Na festa do peixe, estamos aqui na aldeia dos Carajás, uma reserva, né, indígena, e aqui, estamos aqui adorando ao Senhor Jesus, estamos aqui pregando o Evangelho. Daqui a pouco vai ter uma reunião e nós temos certeza que Deus vai derramar do seu poder. Deus ama as nações indígenas, né? Nós precisamos derramar nos nossos corações, precisamos cumprir a ordem do Senhor, o ídolo do Senhor, e entrar nas aldeias indígenas profetizando avivamento sobre a vida dessas famílias em nome de Jesus. Que Deus possa abençoar sua vida. Vamos prosseguir nessa caminhada, o projeto Nações Indígenas. Que Deus abençoe vocês em nome de Jesus. E obrigado por acompanhar esse vídeo aí, por assistir esse vídeo sobre essa história tão linda desses índios aqui. Grande abraço, que Deus abençoe. Your voices, and all of you is more than enough for all of me, for every thirst and every need, you satisfy me with your love, and all I have in you is more than enough. All I have in you is more than enough. And all I have in you is more than enough. Jesus, meu tudo. Jesus, meu rei. És minha vida. Sobrenatural, quero transbordar, Senhor, rio novo, rio novo, rio novo. Teu amor é fonte, fonte inesgotável.